Esse é mais um guia de sobrevivência gastronômica em Porto Alegre. E a gente vai pedir um negócio com um nome muito engraçado, que é o Boi na Caixa. Os caras se auto-intitulam o melhor churrasco no delivery que existe no universo, já que Rio Grande do Sul é o melhor churrasco do mundo. Não sei, né? Deve ser. Tu pode comprar um espeto inteiro ou tu pode ver os kits ali para duas ou quatro pessoas. A gente pediu um kit para duas pessoas e escolheu o vazio, que é uma carne que é difícil dar errado, assim. E eles mandam uma operação bem legal de vazio. Além da carne, vem uma porção de polenta, uma porção de arroz, uma salada com picles e alface e tomate, salada de batata e uma farofinha. Aí para experimentar eu pedi um frango enrolado no bacon, um porco enrolado no bacon e um salsichão. Esses eram tanto do combo. Mas o combo, aquele que eu falei no início lá, ele custa 60,90. Então dá mais ou menos 30 e um pila pra cada um. Outra coisa é que dá pra escolher o ponto da carne na hora que tu pede ali, né? Eu pedi mal passado, vamos ver se ele tá mal passado mesmo. Deu um prato bem servido, com um pouco de tudo. Eu acho que se compra duas pessoas, dá pra dois pratos bem servidos. Há controvérsia sobre o mal passado, né? Muita gente vai dizer que isso aqui é mal passado. Pra mim, esse aqui é o ao ponto. O mal passado é aquele que tem o sanguinho lá no meio lá. Mas o bom é que não veio bem passado, né? Pelo menos veio bem próximo do que eu pedi. Vamos provar a carne, que é o mais importante aqui. Bem boa. Óbvio que ela não tá mega quente como o sangue do churrasqueiro, porque ela veio na Transaion, mas uma carne bem boa. Vou provar o salsichãozinho, que é o da. Eu gosto de pegar sempre o salsichão e botar um pouquinho na maionese aqui, que eles equilibram, né? Já provar a maionese junto. Salsichãozinho da. Não vou dizer mais. Todo mundo sabe que o salsichão é muito bom, mas podiam nos patrocinar aí pra gente falar dele, né? Toda vez que a gente fala, né? O salsichão da. A maionese é muito boa. Ah, a maionese deles é muito boa. Nossa, a maionese tá muito bom. A polentinha, honesta. Arrozinho honesto. Eu pedi dois bagulho extra. É o porco e o frango com bacon. Qualquer qual. Deixa eu provar o porquinho. Bacon ia roubar no jogo, né? Botou bacon, enrolou um jornal no bacon, fica tudo bom. Até as notícias saem melhores. Tem uma cordinha pra enrolar ali. Tomando cuidado pra não comer a cordinha. Agora, espere um pouquinho que eu vou comer e ver se eu fico satisfeito. Tá com papinha na testa. Sobrou carne. Eu achei que não ia dar, porque vem uma operação muito grande de carne. Você sabe, né? É a carne que dá a sensação de saciedade. Duas coisas que precisam ser faladas. A maionese tava muito foda, tipo, muito foda mesmo. Veio na medida, mas se viesse dobro, acho que a gente ia comer só de olho. Mas o principal é a farofinha. Uma cebola frita ali no meio. Cara, que troço foda. Essa farofinha aqui, ó. Cheirinho gostoso, né, filha? Farofa, tu não pode comer farofa ainda. Tá com preguiça de ir na churrascaria, não quer nem tomar banho, tá que nem eu aqui de calça de pijama. Se pedir só o combo ali para duas pessoas, tá valendo muito a pena. Tem vários tipos de combo: combo de costela, combo de vazio, combo de picanha, combo de um monte de coisa. Esse do vazio tá valendo muito a pena, porque vem muito vazio, tu pede para vir uma passada, ele vem uma passada, vem muito vazio. Esse combo do vazio vem muito vazio, ou seja, tem bastante vazio. Ele vem bem cheio. Cheio de vazio. Tamanho louco, assim. Combo do vazio vem muito vazio. Não, ele vem cheio, mas cheio de vazio. Ah, eu não sei dizer isso. Vale muito a pena, tá com preguiça, não quer sair de casa, não quer ir na churrascaria, quer comer um rango completo, não tem que fazer nenhum arroz, tá ali. Quer pedir só um espeto, fazer o arrozinho em casa, a saladinha? Tem ali também, então tá valendo muito a pena. Eu tentei comprar pelo site deles, mas tava fora do ar, o delivery ali, e eu comprei no iFood mesmo. Então é isso, tá valendo muito a pena, boi na caixa. Se inscreve no canal, compartilha o vídeo com seus amigos. Até semana que vem, com a gente comendo todas essas teles, a gente sobrevive. Né, filha? Dá tchau pra galera, filha. Oi, galera! Vejam os vídeos do papai! Galera, deem like nos vídeos do papai! Por favor!